Olá, meus queridos e minhas queridas de todo o Brasil, graça e paz a todos vocês sintonizados na Rádio também. Tudo bem com vocês? Estamos juntos, mais um dia feliz, dia de alegria aqui na Rádio também. Ei pessoal, vocês sabiam que a Rádio também já chegou em Fortaleza, capital do Ceará? Que alegria! Eu tinha falado que a rádio também iria chegar em vários estados do Brasil e tá chegando. Ela já chegou no Rio de Janeiro, já chegou em São Paulo. Eu tinha esquecido uma vez que eu falei, né? Mas a rádio também chegou também no estado da Bahia. E a rádio também já está na Bahia, no Maranhão também, no Espírito Santo, no Pará. Gente, vamos deixar, né? Vamos fazer essa rádio chegar bem longe. Vamos deixar um vídeo da Rádio da Alegria em cada estado brasileiro. E hoje chegou a vez de Fortaleza. Hoje está aniversariando alguém muito especial em Fortaleza, minha grande amiga Leda. Ei, Leda, meus parabéns para você. Que Deus te abençoe, que Deus te deixe e faça muito feliz, que você tenha muitas alegrias, que esse aniversário seja de muita paz, de muito sucesso, que você possa receber muitos parabéns de seus amigos, de suas amigas, de seus familiares. E aqui a rádio também te garante, Leda, que parabéns é o que não vai faltar aqui para você. Muita gente querida, muita gente especial aqui te parabenizando. É porque você é muito especial em nossas vidas. E é por isso que nós dedicamos esse tempo para poder te desejar muitas festas, muitas alegrias, muito sucesso. Que Deus continue te abençoando, que você possa ter um aniversário dos seus sonhos. Um aniversário muito especial, cheio de alegria. Tá, Leda? Meus parabéns. Eu quero agradecer a Deus pela sua vida nessa data especial. Pai querido, hoje nessa data querida está aniversariando a Leda, nossa grande amiga. Ela que é filha da nossa irmã Perpétua, aqui também da Rádio JB. Que o Senhor abençoe poderosamente a vida dela, da sua família. Que ela possa, meu Pai, conquistar sempre, meu Deus, os seus objetivos, sejam concretizados. Que o Senhor continue abençoando ela, meu Deus, ricamente. Que ela tenha muitos anos de vida. Que ela possa viver essa nova idade com muita alegria, com muita paz. Que o Senhor conceda a ela muitas bênçãos, meu Pai. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito na vida dela e continuará fazendo em nome de Jesus. É isso aí, Leda. Senta aí o nosso carinho, o nosso abraço. Que você receba muitos parabéns nesse dia especial. Meus parabéns, que você seja muito feliz nesse seu dia. Aproveite muito bem esse dia e vamos juntos nos alegrar nesse dia especial, com mais pessoas também te parabenizando nessa data querida, a data do seu aniversário. Eita glória! Aqui, Leda, te parabenizando. Nós temos pessoas aqui da sua família te parabenizando nesse dia especial. Pessoas aqui da rádio também te parabenizando. Vamos então conhecer os nossos amigos que te parabenizam nessa data especial. Quero começar com ele te deixando os parabéns, viu, Leda? O Tandy. Ô, Leidinha, tudo bem, minha filha? Tá ficando mais nova hoje, né? Vai vendo. Deus abençoe. Né? Outro dia foi meu dia, né? Agora eu vou te dar o truco aí. Você me parabenizou aquele dia, agora é meu dia de parabenizar você também. Então venho passando aí dizendo pra você que muita paz, muita saúde, prosperidade na sua vida. Que você continue sendo, né, a Leidinha que
amorosa sempre, que como sempre é, né? E que Deus continue abençoando a sua vida, né? Sua família, né? E que essa data se repita por muitos, muitos anos na sua vida, tá bom? São meus votos, é o voto do seu Mano Tandy, tá bom? Tudo de bom pra você, Leidinha. Parabéns, você merece, você é merecedora. Deus abençoe a sua vida sempre. Feliz aniversário. É isso aí, Tandy. Mais um aqui, Leda. Ouça aí essa voz e vamos ver quem tá falando. Fala, Leda. Meus parabéns. Muitos anos de vida, saúde, paz, sabedoria. Muito dinheiro no bolso, o ano todo. E renda muito mais, né? Isso aí, meus parabéns, viu? E com Deus. Um abraço. Esse aí é o Guiar. Maravilha. Leda, receba também os parabéns da sua cunhada, a Salva. Ô Leda, passando para te parabenizar. Deus abençoe e te ilumine o seu caminho, tá? Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. E vem logo pra gente fazer as coisas gostosas pra nós. Tô com saudade. Um abraço, é a Salva. Receba também, Leda, os parabéns da mamãe, a Perpétua. Oi, minha filha, também estou passando para te parabenizar, né, pelo seu aniversário, que Deus abençoe grandemente, né, que você venha realizar todos os seus sonhos, seus objetivos, né, e que Deus te abençoe, em nome de Jesus, meus parabéns, vem logo, como a Salva falou, vem logo, estamos com saudade, sua mãe, viu? Ê, mamãe Perpétua. Agora chegou a vez da escritora. Minha irmã, feliz aniversário para você. Tudo de bom, que Jesus continue lhe proporcionando o melhor sempre. Que você tenha seus sonhos, projetos renovados a cada dia. Seu lar, sua família, continue sendo bênçãos nas mãos de nosso Senhor Jesus. Parabéns por esta data e muitas outras que virão aos muitos longos anos em sua vida, viu, minha irmã? Saudades, feliz aniversário e muitos anos de vida com muita saúde para você. Parabéns, amo muito você, viu? Saudades. Essa é a Letícia. Oi, Letícia, solta a voz aí. Sua voz também pode ser destacada aqui na rádio também. É isso aí. Aqui nós temos pessoas maravilhosas na família da Irmã Perpétua, parabenizando aqui. Que alegria. Um abraço a todos vocês. Que maravilha, chegou a vez da cunhada. Não vou falar o nome não, você vai vou ouvir ela falar o nome dela. Maravilha. Ô, minha cunhada, meus parabéns de vida e saúde, que Deus dá paz e prosperidade para você. Muita saúde, muitos anos de vida. Meus parabéns, aqui quem fala é Tuana, sua cunhada, tá bom? Ei, Tuana, maravilha. Parabenizando a Leda. Agora chegou a vez da princesa, a Duda. Oi, mamãe, feliz aniversário. Que Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida. Que a senhora continue sendo essa mulher maravilhosa e guerreira que a senhora é. Eu tenho muito orgulho de ter a senhora como minha mãe, viu? Feliz aniversário. Te amo demais mesmo. Vou estar sempre torcendo por você e pelas suas conquistas. É isso aí, Leda. Tem aqui família, Rádio JB te parabenizando. É a Gleice. Parabéns, Leda. Deus te abençoe grandemente. Muitas bênçãos sobre sua vida. Feliz aniversário. Ela que é da família Dom Bosco, onde sua mãe congrega e eu também.
E também chegando aqui, minha prima querida, a Grazi, lá do Pará. Parabéns, princesa. Muitas felicidades. Que essa data se repita muitos anos de vida. A Marilda, também da família Dom Bosco, né? Da mesma família, onde a sua mãe congrega. Oi, Leda. Parabéns. Deus te abençoe guiando os seus passos. Nossa amiga Rita Bispo do Pará. Parabéns, Leda, que essa data se repita por longos anos. É isso aí, as pessoas que eu falei, né, que fazem parte da Rádio Itabê, que estão nessas cidades, onde a Rádio Itabê também está atuando com muitos ouvintes ali, as quais nós comemoramos também seus aniversários. A Angélia, também da família Dom Bosco, né? Parabéns, feliz aniversário, Leda. Muita paz, saúde, bênção de Deus. Eita glória. Então, Leda, aqui é só sucesso, é só alegria para você nessa data especial. Que você siga sorrindo sempre. Sucesso bonito para você. E vamos tocar um sucesso bem lindo para tocar o seu coração nessa data especial. A rádio com o seu ritmo. Aê! A rádio que está à frente do seu tempo. Quando penso que sou fraco, tua voz me fortalece. Quando a dor é bem mais forte do que eu sinto, teu imenso amor invadindo a minha alma, como bálsamo suave a me curar. Quando as guerras são maiores do que as armas que eu disponho, você vem e me adestra para o impossível. No seu nome há
rádio com o seu ritmo. Ah, yeah. A rádio que está à frente do seu tempo. A rádio que faz a diferença.